encerrar a cobertura Full Experience do Nerd Rabugento na Comic Con Experience 2018, eu capturei várias imagens de cosplays que eu não coloquei nos 5 vídeos anteriores. Se você não viu, veja. Então eu vou fazer este vídeo especial com todos os cosplays que eu capturei na Comic Con Experience 2018. Uma coisa interessante para se falar é que todos os membros do Clube de Canais do Nerd Rabugento que quiseram ir à Comic Con Experience conseguiram convite comigo. Eu consegui colocar todo mundo para dentro e eu acho que isso é uma coisa muito legal. Então, se você pensa em ser membro do Clube dos Rabugentos, por favor, clique aí embaixo. Seja membro, é uma coisa muito legal. Tem podcast, tem um ao vivo e tem esses vários outros brindes que eu vou tentar conseguir para vocês durante todo o ano de 2019. E eu gostaria também de agradecer muito a todo mundo que parou para conversar comigo, para tirar foto comigo, porque essa é a parte mais legal de ir à Comic Con, é encontrar os fãs. Então é isso, obrigado a todo mundo que me acompanha, todo mundo que é membro do Clube dos Rabugentos, e se você ainda não é, seja, e até o ano que vem!